Padre Alfredo, nos desculpe pelo atraso, todo mundo um pouco atrasado. O Olívia não está presente hoje, por motivos de trabalho. Porém, estará hoje conosco. Hoje nós teremos a Santa Missa de Batismo do Davi Orlandino, presente aqui com sua mãe Luísa Emanuel Orlandino, Maicon Mosella, pai, os padrinhos Rogério Miranda e a madrinha Noélia Orlandino. Quarto domingo da quaresma, dia da alegria. Nossas especiais boas-vindas a todos os que frequentam a missa e aos nossos irmãos hoje visitantes, que hoje frequentam a nossa missa em língua portuguesa. Nossa missa hoje será celebrada pelas intenções das almas, pelo 8º aniversário da morte de Benedito Chacon, amanhã, que é o meu pai, a Cássio Lourenço Neto, Natália Muzzani, Amélia Cusanelli, Aparecida Dadalto Del Mônaco, João Bosco Nogueira, família Dadalto, família Del Mônaco, pela alma de Lindeci, Ivanir Manarim, Olívia Manarim, pelas famílias Dario Pernica e Lira, pelas famílias Manfio, pelas famílias Silva e Sacon, também pela família Pernica e Lira. Nossas intenções pelos vivos e pelas graças recebidas são pelo nosso novo netinho, meu e da Célia, que está a caminho, será bem-vindo com a graça de Deus. Por Bruno e Tiffany, meu sobrinho, que Deus os abençoe e os dê sabedoria, saúde e alegria, e que tenham aquilo que estão desejando no momento. Pelo 12º aniversário, casamento de Daniela e Fábio Sacon, meu irmão, amanhã também. Que Deus os olhe com ternura e acolhimento. Pela família Beck e Mendes, pela família Cassarota e Bono, pela paz no coração de Lourdes, Juliana, Osvaldo, Telmo e Viviane e Anderson, pela quebra das maldições, pela família Adalte e Del Mônaco, paz nos lares e no mundo, saúde Feltrin e Bocarte, Vanília Feltrin e Bocarte, saúde da Morana, aniversário Tessélia Dário, pela saúde das famílias, da família Deodete e de Vanés, pelo casamento de Camila e Carlos, e também pela família Pernica e Lira. Com alegria no coração, vamos receber os celebrantes, as nossas meninas que trazem as nossas santinhas e o nosso ministro da Eucaristia. De pé. Thank you.
entrada muito alegre. Hoje eu uso uns paramentos, só se usa uma vez por ano, cor-de-rosa. Precisamente porque hoje é o dia da alegria, o domingo da alegria, que só existe uma vez no ano. Estamos a meio da quaresma. Quaresma é um tempo de pensarmos nos nossos pecados e de nos convertermos. E então a Igreja põe este domingo para nos dizer que devemos estar alegres. Não é por pensar nos nossos pecados que devemos estar tristes. Tristes por nós, sim, mas alegres por Deus. Porque Deus vem ao nosso encontro e ama-nos qualquer que seja a nossa situação. Mesmo que nos tenhamos esquecido dele, ele ama-nos sempre, sem condições. E esta é que é a razão da nossa alegria. Então, hoje temos mais algumas razões da alegria. Temos aqui o David, a sua família, os seus pais e madrinhas, que vai ser batizado, portanto, vai entrar também na família dos filhos de Deus, que é para nós também uma grande alegria. Como costume, como eu tenho dito, esta entrada da comunidade não é algo privado, então é uma coisa pública que eu vou fazer o que eu faço sempre, que é perguntar aos pais e aos padrinhos o que é que eles pedem para a Igreja, se estão dispostos a educar para ver o que diz, pois no fim faço o sinal da cruz na fronte do David e também os pais e os padrinhos. Então, eu digo aos pais, a nós escolhestes para o vosso filho, que pedis à Igreja de Deus para o batismo. Caríssimos pais, pediste o batismo para o vosso filho, de vez em quando da fé, para que observando os mandamentos, ame a Deus e ao próximo, como Cristo te ensinou. Estás conscientes do compromisso que assumiste? Aos padrinhos, madrinha, estáis decididos a ajudar os pais do David nesta sua missão? David, é com muita alegria que a comunidade cristã recebe, em seu nome eu te vou assinalar com o sinal da cruz, mas de mim os teus pais vão também assinar com o sinal da cruz. O mesmo sinal que os salvadores, os padrinhos também se quiserem. Então vamos pedir a Deus perdão. Talvez vamos pedir perdão tantas vezes não sermos alegres, tantas vezes estarmos demasiado fechados na nossa dor, nos nossos problemas. E quando nós choramos, as lágrimas não nos deixam ver quem está diante de nós. Diante de nós está sempre Deus. É quando nós temos os olhos enxutos, mas com a fé, olhamos para o Senhor que está diante de nós, sempre, sentimos que Ele nos ama sempre, e é isso que vem a nossa alegria. Porque, por vezes, não nos lembramos disso e nos fechamos na nossa dor, sermos infelizes, que é uma coisa que Deus não quer, nos pedir perdão.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, por vosso Filho, realizais de modo admirável a reconciliação do género humano, concedei ao povo cristão correr ao encontro das festas que se aproximam, cheio de fervor e exultante de fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. A ira e a misericórdia do Senhor se manifestam pelo exílio e a libertação do povo. Leitura do segundo livro das Crônicas. Naqueles dias, todos os chefes dos sacerdotes e o povo multiplicaram suas infidelidades, imitando as práticas abominais das nações pagãs, e profanaram o templo que o Senhor tinha santificado em Jerusalém. Ora, o Senhor Deus dos seus pais dirigia-lhes frequentemente a palavra por meio de seus mensageiros, admoestando-os com a solicitude todos os dias, porque tinha compaixão do seu povo e da sua própria casa. Mas eles zombavam dos enviados de Deus, desprezavam as suas palavras, até que o furor do Senhor se levantou contra o seu povo e não houve mais remédio. Os inimigos incendiaram a casa de Deus e deitaram abaixo os muros de Jerusalém. Atearam fogo a todas as construções fortificadas e destruíram tudo o que havia de precioso. Nabucodonosor levou cativos para a Babilônia todos os que escaparam da espada, e eles tornaram-se escravos do rei e de seus filhos, até que o império passou para o rei dos persas. Assim se cumpriu a palavra do Senhor, pronunciada pela boca de Jeremias. Até que a terra tenha desfrutado dos seus sábados, ela repousará durante todos os dias da desolação, até se completar 70 anos. No primeiro ano do reinado de Ciro, rei da Pérsia, para se cumprir a palavra do Senhor, pronunciada pela boca de Jeremias, o Senhor moveu o espírito de Ciro, rei da Pérsia, que mandou publicar em todo o seu reino, de viva voz e por escrito, a seguinte proclamação: assim fala Ciro, rei da Pérsia: o Senhor, Deus do céu, deu-me todos os reinos da terra e encarregou-me de construir um templo em Jerusalém, que está no país de Judá. Quem entre vós todos pertence ao seu povo? Que o Senhor, seu Deus, esteja com ele e que se ponha na caminho. Palavra do Senhor. Se de ti, Jerusalém, eu esquecer. Que se
colhe a minha língua e se prenda ao céu da boca, se de ti não me lembrar, se não for Jerusalém minha grande alegria. Que se prenda a minha língua ao céu da boca, se de ti, Jerusalém, eu me esqueço. Segunda leitura. Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Irmãos, Deus é rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou. Quando estávamos mortos por causa das nossas faltas, Ele nos deu vida com Cristo. É por graça que vós sois salvos. Deus nos ressuscitou com Cristo e nos fez sentar nos céus. Em virtude de nossa união com Jesus Cristo, assim pela bondade que nos demonstrou em Jesus Cristo, Deus quis mostrar, através dos séculos futuros, a incomparável riqueza da sua graça. Com efeito e pela graça que sois salvos, mediante a fé. E isso não vem de vós, é dom de Deus. Não vem das obras para que ninguém se orgulhe, pois é Ele que nos fez. Nós fomos criados em Jesus Cristo para as obras boas que Deus preparou de antemão para que nós as praticássemos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Com alegria, fiquemos em pé para aclamar o Santo Evangelho. Mas quem age conforme a verdade aproxima-se da luz,
para que se manifeste e as suas ações são realizadas em Deus. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Podem sentar. Nós estamos a celebrar, como disse no início, o Domingo da Alegria, e as leituras da missa de hoje são leituras que pretendem alegrar o coração. Primeira leitura fala de um episódio na história do povo de Israel muito doloroso, uns 600 anos antes de Cristo. O povo judeu foi dizimado. Vem dos persas, que era praticamente o imperador de toda aquela zona que hoje inclui também o Iraque, entrou por ali dentro e destruiu o templo de Jerusalém. Destruir o templo de Jerusalém é como se viesse aí alguém, fosse ali a roupa que passa abaixo da Basílica de São Pedro, onde todos nós, católicos, conhecemos que o Papa está ali em nome de Deus e que é um centro fundamental para a nossa fé. Portanto, o templo foi destruído, o templo era um sinal de identidade, e as pessoas mais cultas, os sacerdotes e as pessoas mais cultas, foram levadas para a Babilónia, que é uma cidade que fica um pouco a sul do atual foco de Palmeira, Bagdá, ainda lá está. Cidade da Babilónia, ainda lá está. Com templos antigos. E, portanto, o povo perdeu a sua identidade, perdeu. As pessoas foram dispersas, ficaram em Israel apenas as pessoas mais humildes para a terra. E estiveram lá umas décadas lá. Como é que eles interpretaram isto? Nós não respeitámos a nossa aliança com Deus. Deus tinha-nos oferecido o seu amor, nós não dávamos as costas. E agora estamos a sofrer aquilo que mereceu. Deus tomou a iniciativa de vir e socorrer-lo. E como é que ele faz isso? Exatamente através do rei dos persas, que era a potência que tinha destruído o templo, um outro rei anterior, o rei assírio, para o próprio rei, que era, digamos, o rei dos inimigos do povo israelita, é que toma a iniciativa de dizer aos israelitas: vão lá construir o vosso templo, eu vou ajudar. Quem se sentir animado e sentir com o dever de construir o templo, vão todos construir o templo. É uma coisa espantosa aos olhos dos judeus, que não foram propriamente os chefes de Israel tomaram a decisão, mas foi um rei que nem era judeu. Como Deus pode fazer o bem de muitos modos. E Deus estava constantemente a vir ter com o povo de Israel e a manifestar a sua misericórdia. Eu no Evangelho temos outra vez aquela imagem de uma outra desgraça que tinha acontecido no deserto, no passado, quando o povo tinha sido mordido por muitas víboras, e estava muita gente muito doente e muito mal. E então teve Moisés levantou uma serpente, Deus disse: levantou uma serpente, todos os que olharam para essa serpente ficam brancos. É a leitura que é feita no tempo de Cristo, nos apóstolos, é que essa figura, essa serpente que foi levantada, é o sinal de Cristo que foi levantado. Quem olhar para ele, quem olhar para Jesus, sentindo que ele está ali na cruz por amor de nós, e quem sentir, digamos, um toque no coração, porque alguém levou por nós, então, essa é uma boa notícia. O Senhor está ali na cruz, não para nos acusar dos nossos pecados, mas para nos manifestar o seu amor. Portanto,
temos hoje esta insistência no amor de Deus, que é a fonte da nossa alegria. Nós muitas vezes procuramos a nossa alegria, recebemos todos. Coisas passageiras. Dinheiro, vida, estudar, não sei lá. Tantas coisas que são boas, não é? São boas. Mas não nos enchem o coração. O problema não é que aquilo que nós procuramos seja mau. É que não chega para nos encher o coração. Porque o nosso coração tem um espaço que só Deus é que pode preencher. Muitas vezes nós sentimos sós. Nem sabemos bem porquê. Não sabemos bem porquê. Estou a lembrar de uma casa que aconteceu comigo. Eu estava uma vez a passar uns dias com jovens universitários e disse: existe que o nosso coração tem, Deus reserva no nosso coração um espaço só para Ele. Ninguém pode ocupar esse espaço. E se nós pensamos que sim, se nós pensamos que todas as pessoas podem ocupar todo o nosso coração, mais tarde a nós sairmos de tudo. Isso não é possível. E então ficamos sós, sentimos que o outro não gosta de nós, ou outro, esposa, esposa, ou marido, porque qualquer coisa aqui que ele não preenche, ou ela não preenche. Né? Bom, eu disse isto. E quando acabei, veio um jovem estudante que fez comigo, uma certa agitação, dizer o seguinte, que aquilo que eu tinha dito o tinha ajudado a perceber o que é que estava a passar entre ele e a namorada. Não vais ter uma namorada, mas disse para mim, eu estava a sentir exatamente isso que o senhor disse. Eu gosto muito da minha namorada, ela gosta muito de mim, mas eu sinto que é qualquer coisa onde ela não chega. Há um espaço na minha vida onde eu sinto que ela não chega, não é? E eu pensei que era falta de amor dela por mim e que se calhar não era um para o outro, estava a pensar até em acabar com o amor. Mas realmente é assim. Então ela não tem culpa. Quem é culpa sou eu, não procurou em Deus preenchimento deste espaço que só ele pode preencher. E então a nossa alegria é completa. Porque a nossa alegria humana é boa. Gostarmos dos outros, gostarmos de ser bonitos, que são, mais ou menos, gostarmos de dançar, de cantar, tudo coisas boas, não é? Nos ajuda a ser felizes, não é? Mas há sempre qualquer parte da nossa vida que só Deus é que pode preencher. Então, é isso que hoje a Igreja nos diz. Se queremos ser felizes, temos que olhar para o Senhor, olhar para Jesus, ao seu coração e perceber que é o afeto que tem em nós é que completa a nossa alegria. E quando nos esquecemos disso, sentiremos sempre uma meia emoção, muitas vezes nem sabemos porquê. Quando nós sempre às vezes estou triste, mas nem sei porquê. Parece-me que falta qualquer coisa, mas nem sei o que é que falta, porque tenho tudo. E nós às vezes ouvimos histórias de pessoas muito ricas, muito famosas, belas, têm casas, hotéis, dinheiro, joias, namorado, etc, etc. E, no entanto, são pessoas que infelizes, às vezes até se acabam por suicidar, porque lhes falta alguma coisa. E quando nós não damos conta disso, somos capazes de depois nos tomarmos contra os outros e dizer que eu não sou nada, eu não sou apreciado, os outros não me apreciam, eu assim não sou apreciado. Às vezes, pode ser verdade, mas muitas vezes culpemos-se. Não damos atenção a Deus, não olhamos para o Senhor Jesus. Então, vamos pedir ao Senhor por nós, também por ele e para a sua família. Vamos começar por pedir por o Santo Padre para a sua saúde, para as suas intenções, os frutos do seu trabalho apostólico, mas também por todos os cardeais, os bispos, os sacerdotes e diáconos, todos os catequistas, para que ajudem toda a Igreja a encontrar a alegria no Senhor. Oremos ao Senhor. Rezemos por toda a humanidade, todos os homens, mulheres e crianças deste mundo, os que estão a nascer, os que estão a morrer, os que estão
a sofrer no corpo ou na mente, no espírito. Que o Senhor nos ajude a reconhecer que Ele, o Senhor, está com eles e quer alegrar-nos mesmo no meio de muitas tribulações. Oremos ao Senhor. Fazemos os países em guerra. Tantos são eles, Sudão, Afeganistão, Síria, enfim. Povos em guerra, somos ao Senhor que abençoe e aconselhe os responsáveis das nações a trabalhar a sério pela reconciliação, pela paz e pela justiça, e os cristãos também a empenharem-se, especialmente na promoção da paz. Oremos ao Senhor. Senhor, escutai os nossos sacerdotes. Temos também nós presentes, particularmente o David, a família, os pais, mães, a minha. Que o Senhor nos ajude a perceber que está nele a nossa alegria, quando nos sentimos tristes, percebemos que é porque estamos afastados de Deus. Oremos ao Senhor. Senhor, escutai os nossos sacerdotes. Siga, Senhor, as orações. Apresentamos esta confiança e união pela humanidade, pela Igreja, nas mãos da Divina Santa Maria, nos meios que isto possa ficar convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Então, vamos agora continuar a nossa cerimónia de batismo. Vamos voltar. Estamos por invocar alguns santos, santos principais, a cada invocação responde a nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. São João Batista, rogai por nós. São José, rogai por nós. São Pedro e São Paulo, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Para que eu possa amar a Deus sobre todas as coisas. E agora vamos todos professar a nossa fé em nome de Davi e com ele. Primeiro vamos renunciar a tudo aquilo que é mal, tudo aquilo que é mentira, tudo aquilo que não é verdade, que é injustiça. Nós queremos para nós e também para o David que isto seja verdade. Então, vou fazer três perguntas iniciais.
podem assim pronunciar. Depois faço três perguntas que é o nosso credo, respondem sim e creio. Passamos com as denúncias. Dizem depois, renunciais a Satanás. Renuncio. E a todas as suas obras. Renuncio. E a todas as suas seduções. Renuncio. Credes em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Credes. Credes em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos e está sentado à direita do Pai? Credes. Credes no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna? Credes. Esta é a nossa fé, esta é a fé da Igreja, que nos gloriamos de professar em Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Queres, portanto, que o David receba o batismo na fé da Igreja, que todos convosco acabamos de professar? Então, vamos agora então batizar a David com a água benta, incluindo a primeira partição deste lado, talvez aqui deste lado seja mais fácil. Nada, só não se assusta. David, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Pois, vou agora fazer uma segunda unção, que como já expliquei nas alturas, é uma unção também simbólica, de um óleo que se usava no Antigo Testamento para, quando se queria consagrar, os reis, os profetas e os sacerdotes. Deitava-se óleo na cabeça das pessoas. O David, à medida que for crescendo, será também rei, porque terá a liberdade de não se deixar escravizar a ninguém. Como os reis não se deixam mandar por ninguém, mas fazem o que livremente escolhem. Ele será também profeta, porque poderá falar em nome de Deus aos seus irmãos, e será sacerdote, porque poderá rezar a Deus por ele e pelos seus e pela humanidade. Deus Todo-Poderoso, Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que te libertou do pecado e te deu uma vida nova pela água do batismo, unge-te com o crisma da salvação, para que, reunido ao seu povo, permaneças eternamente membro de Cristo, sacerdote, profeta e rei. Na cabeça, estamos a mais simples. Muito bem. Agora vamos fazer a imposição da veste branca, mas eu já estava branco, também já não preciso de mais branco, não é? Deus Todo-Poderoso, Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que te libertou do pecado e te deu uma vida nova em claro e com o Espírito Santo, te reveste desta veste branca. Agora és nova criatura e estás vestido de Cristo. Esta veste branca seja para ti símbolo da dignidade cristã. Ajudado pela palavra e com o exemplo da tua família, conserva a imaculada até à vida eterna. Amém. Amém. E agora vamos então acender a vela. Acender a vela ali daquele sírio e entregá-la ao David para que ela deixar. Então, os pais e as padrinhas, que é também a minha dela. Recebe os pais. Vós, pais e padrinhos, se confiam em carne de voar por esta luz, para que este menino, iluminado por Cristo, viva sempre como filho da luz. Estiver na fé, quando o Senhor vier, possa ir ao seu encontro com todos os santos no reino dos céus. Amém. Amém. O Senhor Jesus, que fez ouvir os surdos e falar os mudos,
terei a graça de em breve poderes ouvir a sua palavra e professar a fé para o louvor e glória de Deus. Cantando pelo seu voz.
Cristo, caminho da vida. Na verdade, é bendito o vosso Filho, presente no meio de nós, quando nos reunimos por seu amor. Como outrora o discípulo tinha luz, ele nos revela das Escrituras e parte o pão para nós. Nós vos suplicamos, Pai, bondade, que envieis o vosso Espírito Santo para que santifique estes dons do pão e do vinho. Fim de se torne para nós o corpo e o sangue do nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera da sua paixão, lembrando a última ceia, ele tomou o pão, deu graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos, tomai. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, Pai Santo, a memória de Cristo, nosso Filho, nosso Senhor, que pela paixão e morte da cruz fizeste entrar na glória da ressurreição e colocaste à vossa direita, anunciamos, ó, o vosso amor, até que ele venha e nos oferecemos. Vos oferecemos o pão da vida e o cálice da bênção. Olhai com cuidado para a oferta da vossa igreja. Nela vos apresentamos o sacrifício pascal de Cristo, que vos foi entregue. E concedei que, pela força do Espírito, do vosso amor, sejamos convidados agora por toda a eternidade, entre os membros do vosso Filho que nos propiciais e convocamos. Rogai, Senhor, à luz do Evangelho, a vossa igreja. Fortalecei o vínculo da unidade entre os fiéis leigos e os pastores do vosso povo, em comunhão com o nosso Papa Bento, o nosso Bispo, os bispos do mundo inteiro, para que o nosso povo, neste mundo dilacerado por discórdias, brilhe como sinal perfeito de unidade e paz. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs, bem oferecemos esta Eucaristia que recordámos no início, que adormeceram a paz do vosso Filho, do vosso Cristo. Também de todos os falecidos, cuja fé só vós conhecestes. Olheis na luz da vossa face, concedeis no dia da ressurreição a plenitude da vida. Concedeis ainda, a nós aqui presentes, no fim da nossa peregrinação terrestre, chegarmos todos à morada eterna, onde viveremos para sempre convosco, em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria, com os apóstolos, os mártires e todos os santos, os louvaremos e glorificaremos. Por Jesus Cristo, nosso Filho. Não agradeço os nossos pecados, mas a fé da vossa igreja.
Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
Oremos. Ó Deus, luz de todo o ser humano que vem a este mundo, iluminai-nos nossos corações com o esplendor da vossa graça, para pensarmos sempre no sagrado e amar-vos de todo o coração. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Antes da bênção final, vou dar uma bênção especial. Pedindo assim que o Senhor está com eles, quer ajudá-los e ficar na fé. Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, abençoe o momento do vídeo e ajude a educar o seu filho. Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, abençoe o Pai do Vidente e ajude a educar o seu filho. Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, abençoe os padrinhos e bendito. Nos ajudem de uma boa fé. Dizem-te mais uma bênção, bênção dos bens. Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, abençoe os bens e todos os que se alimentarem com eles. Pai, fique ao Espírito Santo, como era o princípio, agora e sempre. Amém. Dá mais uma bênção final,
que é da água bendita, nos faz lembrar também o nosso batismo. Sobre a partida da manhã para a peregrinação de toda a gente sair do banco, não é? Saímos às 8 horas. 8. Não 8:30, 8 horas aqui. Às 8 horas aqui. Chegar 10 minutinhos antes, por favor. Nós temos uma missa ao meio-dia em português para celebrar, portanto, vamos descansados, também se chegarmos ao meio-dia no quarto, não há problema nenhum. E, por favor, nos ouve. Vamos com Deus e Deus conosco, que Nossa Senhora está amada. Não para perdermos Deus. O Senhor esteja convosco. Obrigado a todos. Bendito Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Continuemos em paz com o Senhor e com Deus. Célia!